isso aí. Essa foi a homenagem que a gente está fazendo durante essa semana aqui para Abel e Caim. Então, vai ligando, 3537-5595. Então, durante essa semana, iremos tocar músicas do Abel e Caim. E quem souber música do Abel e Caim, pode ligar aí para nós aí que vamos tocar música. Então, vamos mais uma música lá. Cadê? Agora são 6 horas e 34 minutos. Agora a música A Carta. Vamos lá.